Menino, que mal ler, mas aqui. Ah, porque você tá pegando a parte pesada. Encosta mais. Tá vendo aí? Não vai dar, vai ter que afastar mais, ó. Não vai dar, vai ter que afastar mais. Encosta, vê se não dá pra encostar, não. Um no outro. É? Não bate um no outro, não, doido. Vira ele, talvez dê o contrário. Vira ele. Coloca essa rosca pra cá. Coloca a rosca ao contrário. Alinha o mancal no lugar certinho. É, agora puxa o teu mais pro canto teu. Não deu, vai ter que puxar a beirada mesmo. Vai dar não, vai ter que puxar esse mancal pro canto mesmo. Vai dar não, vai ter que puxar esse mancal pro canto aqui, ó. Vai ter que puxar esse mancal aqui pro canto aqui, ó. Que é pra esse, que é esse volante, esse volante aqui, ó, ficar trabalhando aqui, ó. Assim, ó. Me costa. Ai, ai. Aí, ó. Essa polia vai aqui, mano, na frente lá. Assim, ó. Tem que ficar assim, ó. Engenharia aqui, ó. Engenharia. Daí eu vou reduzir. Eu vou reduzir do motor pra esse. Daqui pra aquela e dessa pra aquela dali. Vai ter que levar lá, vai ter que afastar mesmo, não tem jeito não. Entendeu, né, Magalha? Vai ter que pegar essa luva aqui que ele fez, ó, escorar aqui, ó. Deixar um centímetro pra chegar aqui, ó. Um centímetro pra chegar aqui. Que é pra poder dar certinho aqui o mancal aqui. Então vai tirar essa polia, né? Ou então o que que ele faz? Não, essa polia vai ficar aí. Então, se tu for bater pra cá... Vai pegar um parafuso aqui, ó. Então nós escolhemos o mancal aqui. Coloca esse mancal aqui mais pra dentro. Coloca esse mancal aqui mais pra dentro. Tá encostando? Se desce, passar ali, ó. Essa ponta aqui passa ali, ó. Aí corta só ali, ó. Vamos achar que tá pra cá. Por que tu não pega 900 e fica pra cá lá?